o jogo das perguntas. Funciona assim. Se enfrentam aqui no palco um integrante de cada dupla. Eles vão ter que improvisar uma cena onde eles só podem responder e perguntar e responder com perguntas às perguntas, entendeu? Ou seja, quem responder com a resposta tá fora, erra e aí é substituído, certo? Magreza tá na alavanca, vamos pegar um tema. Bom, vamos pegar um tema com um lugar, com a plateia. Vamos escolher aqui você. Qual que é o seu nome? Roberto. Não é Mogli? Não, é Roberto. Eu não sou emo. Não é emo. Fala pra mim, por favor, um lugar pra gente fazer só perguntas. É, tribunal. Tribunal? Sensacional, tribunal. Que legal. Alto astral no quintal. Podemos recapitular? Você pode repetir a pergunta? Onde você estava na noite de 16 de julho? Era uma quinta? Isso importa? Você não ouviu as fitas que eu trouxe como prova? Você realmente acha que aquelas fitas valem como prova? Você está me chamando de mentiroso? Meritíssimo, você vê o que esse homem está falando? É, eu vi. Você sabe os seus direitos? Eu tenho direito a um telefonema? Vai ligar pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai, pra você. O que o senhor está fazendo de pé? Você não está vendo que eu estou muito nervoso? Você não está vendo que isso aqui é um tribunal? Você pode me desculpar? Você sabia que você me deve muito respeito. Eu não estava te devendo R$2? Não seria isso para a vítima? A vítima veio? Você nunca mais encontrou ela? Olha, outro dia eu te encontrei com ela aí, mas... Ah, encontrou, né? Ah, encontrou. Oi. Já sabe o que a gente vai falar? Aquela história que a gente combinou. Vamos repassar os fatos? Você pode começar? Onde você foi com o carro? O que a gente tinha combinado mesmo? Não era pra falar que você tava no restaurante? Qual o nome do restaurante? Não é aquele com um grande R? Robert Valls? Real. Ah, eu me demito. O que aconteceu? Como você teve coragem de vir aqui atrás de mim? Você não tá vendo que eu fui obrigado? Quando é que você vai dizer a verdade? Ué, não é isso que tem que fazer aqui? Meritíssimo, quando é que ele vai ser preso? Alguém pode fazer ela parar de chorar? Você não tá vendo que eu não vou? Você não tá vendo que você tá me enchendo o saco? Quer apanhar de novo? Você não tá vendo que você não pode, que você tá com a mão algemada e coisa e tal? Duvida? Você vai tentar me acertar, é? Pede de novo, pede. Vírgula, pede. Vocês estão vendo isso aqui, Júlio? Oh, eu tô vendo, hein? Bonito demais. É, sim. Vocês conseguem ver a cor que tem isso? O que você quer dizer com isso? Hein? Hein? Hã? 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 Hein? Hã? Hein? Hã? Hã? Hein? Tic-tac. Hein? Tic-tac. Hein? Hã? Hein? Hein? Perdeu! Vocês podem ficar calmos? Você viu o que acabou de acontecer? Você conhecia aquele cara? Ou que sacou a arma? É? Você jura dizer a verdade, não é mais que a verdade, é pura verdade? Por quem? Não conhece Deus? Pô, pode me apresentar? Oh, Deus, tem um folgado aqui. Ah!
Duvido você fazer isso no tribunal. Por quê, hein? Por que eu tô jurando? Você conhece Deus? Quem é esse cara? Quem é esse cara aí? Tem Twitter? Tá me seguindo? Tá me seguindo? Tá no follow? Não tá me seguindo?